Estenose do canal, estreitamento dos nervos no interior da coluna, tem cura? No que consiste a cirurgia de descompressão do canal vertebral estreito? Sr. Dr. Alberto Gottfried, médico ortopedista, especialista em cirurgia de coluna, e o tema de hoje diz respeito a um problema que acontece principalmente em adultos após 50 anos, 50, 60 anos, embora possa acontecer antes, em algumas condições, que leva ao estreitamento dos nervos no interior da coluna, a chamada estenose do canal, que pode acontecer tanto na região torácica quanto na lombar, e depende de alguns fatores, como fatores hereditários e fatores adquiridos ao longo do tempo. Muito bem, o que eu estou falando aqui? Dentro da coluna, tá? Dentro da coluna existe um canal por onde passam os nervos, aqui em amarelo, certo? Ou seja, o nervo aqui em amarelo, você que está um pouquinho fora de foco, existe um canal por onde, aqui dá para ver bem, tá? Por onde passa os nervos no interior da coluna, certo? E existe uma relação de folga, geralmente, entre esse canal e o nervo no seu interior. Muito bem, algumas pessoas nascem com esse canal um pouco mais fechado, um pouco mais reduzido do que o habitual, né? Ou seja, o nervo já fica um pouco apertado ali dentro, e com o passar do tempo é esperado que todo mundo, ou a maioria das pessoas, de alguma maneira, reduza um pouquinho mais esse diâmetro, seja porque a articulação ficou maior da coluna, a chamada artrose, ou cresceu um popular bico de papagaio, ou uma hérnia de disco apareceu ali dentro, ou um ligamento ficou mais espesso, e esse canal tende a ficar mais apertado. Quando a gente tem a soma de alguma pessoa que já nasceu com um canal estreito e envelheceu e deixou o canal mais ainda, isso frequentemente comprime os nervos no interior da coluna, levando sintomas, por exemplo, de dificuldade para andar, choque, cãibra, dor nas pernas, sensação de peso nas pernas, tudo isso falando da estenose do canal lombar. Muito bem, aí vem a pergunta que trouxe aqui esse vídeo, né? Existe alguma maneira de desentupir, entre aspas, esse canal estreito? Existem cirurgias descompressivas ou métodos conservadores descompressivos? Muito bem, para a estenose do canal lombar sintomática, onde o paciente tem esses sintomas todos que eu mencionei aqui, não existe nenhum método conservador não cirúrgico que seja capaz de descomprimir o canal, porque existe uma compressão mecânica e, diferentemente da hérnia de disco, isso não é esperado que reabsorva e regrida ao longo do tempo. Pelo contrário, a estenose de canal, em geral, piora ao longo do tempo. E sim, é possível remover essas estruturas que acabaram crescendo dentro do canal e entupindo o canal, de certa forma, comprimindo o nervo e fazendo sintomas neurológicos. Essa é a base da cirurgia para tratamento da estenose do canal, que basicamente é a descompressão de tudo aquilo que cresceu lá dentro. Isso pode ser feito com o auxílio de microscópio, ou com o auxílio de câmera de vídeo, com endoscópio, ou até mesmo há quem prefira fazer isso com lupa ou a olho aberto, mas é uma cirurgia muito segura e uma cirurgia que tem ótimos resultados, porque o paciente entra com sintomas neurológicos e sai sem os sintomas, porque sai com o nervo descomprimido e volta a caminhar, volta a fazer as suas atividades com um ganho muito interessante na sua qualidade de vida e também sem dor ou com muito menos dor, porque além de tudo isso, a compressão dos nervos causa bastante dor irradiada para a perna e, é claro, a cirurgia de descompressão, por eliminar esse fator, acaba por também reduzir as dores irradiadas para as pernas. Então, esse é o princípio da cirurgia de estenose do canal lombar, que é a descompressão do canal estreito, a retirada de ligamento, de bico de papagaio, de hérnia, enfim, um remodelamento do canal e os nervos acabam ficando soltos novamente como deveriam ser. Um abraço e até semana que vem.